Day or my dream. O meu cabelo tá lindo. All my friends at school. Vocês, meus auritos. A pessoa fica a ouvir músicas do Mamma Mia e depois fica assim. E ignora o meu cabelo. Já venho. Então, só para dizer que eu mudei aqui um pouco a posição da câmera, porque senão ia ficar com este lado da minha cara aqui tapado, tá? Não se assustem. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui com mais um vídeo muito especial para vocês, meus exauritos, do fundo do meu coração. Bom, hoje estou aqui com um vídeo que, assim, eu sei que muita gente disse para eu gravar e eu próprio também queria gravar, porque, como eu estava a dizer, vocês são meus exauritos, vocês são tão importantes para mim e eu tinha de gravar este vídeo. Bom, hoje estou aqui para gravar... Bom, hoje estou aqui, então, para gravar o vídeo a falar, a contar... Passando um caminhão cá atrás. A falar, a contar como é que foi o meu primeiro dia de aulas. É verdade, numa escola nova, num sítio novo. Meu Deus. Então, pessoal, se vocês querem ver o vídeo, vamos lá. Bom, antes de começar o vídeo, quero só dizer umas coisinhas. Se caíste aqui de paraquedas, meu Deus. Se caíste aqui de paraquedas no meu canal, meu nome é Isaura Martins, tenho 15 anos e quero desejar todas as boas-vindas. És muito bem-vindo aqui à nossa família de Isauritos, tá? Por isso, não te esqueças de te inscrever aqui no canal, cá em baixo, deixar o teu like e, se gostares do canal, partilhar com os teus amigos, tá? Eu tenho vários vídeos aqui, vai ver, tá? Bom, meus Isauritos, então é o seguinte. Para quem me acompanha no meu Instagram, já agora não se esqueçam de seguir também, que é isaura.oficial. Vai estar aqui a aparecer. Eu lá gosto muito de falar convosco, gosto muito de fazer esses stories. Lá estamos mais ligados. Quem me acompanha lá no meu Instagram, eu gravei assim alguns Insta stories do meu dia de escola, assim, antes de ir para o autocarro, e mesmo gravei depois algumas coisas, alguns bumerangues. E sim, hoje eu vou contar agora, eu vou contar aqui mesmo detalhadamente como foi, meu Deus. Bom, quem viu nos outros vídeos viu que eu estava assim, não estava tão preocupada por ir para uma escola nova, porque eu tento sempre ver as coisas pelo lado positivo e pensar sempre que as coisas vão correr bem. E eu estava assim, até chegar estes dias agora adiante, antes da escola começar. Eu fui à minha apresentação na sexta-feira, dia 14, e assim, foi bom, correu assim bem, mas eu acho que só fez com que eu ficasse mais nervosa, sabe? Eu fiquei um pouco assustada, porque a escola era muito grande, e é muito grande, e eu não conhecia praticamente nada da escola, e pronto, eu fiquei um pouco assustada da apresentação. Mas assim, hoje eu levantei-me com aquela de, ai meu Deus, isto vai correr bem, e eu tenho de fazer com que isto corra bem, e eu sei que tenho os meus exauritos todos a torcerem para mim para isto correrem bem, tá? Muito obrigada a toda a gente que mandou mensagens a dizer que vai correr tudo bem, eu amo-vos muito. Bom, então eu levantei às 6h30 da manhã, né? Que é aquela hora que toda a gente adora acordar. Eu acordei às 6h30 da manhã, eu já tinha escolhido a minha roupa no dia anterior, que estou a usar agora até, olha. Levei este topzinho branco e estas calças rasgadas, tá? Sai para falar, é para mostrar tudo, né? Para os meus exauritos, este mundo e o outro. Bom, e como eu estava a dizer, assim, eu preparei-me assim normal, sempre com aquele nervozinho a espreitar, mas sempre a pensar, isto tem de correr bem, tá? Não, a parte mais engraçada foi quando eu saí de casa, eu até gravei alguns dessa história, quando eu saí de casa e eu fui, eu e o Gonçalo, que é o meu melhor amigo, nós já somos melhores amigos há 7 anos, para quem pergunta, é verdade, há 7 anos, meu Deus, estou ficando velha. But I have a talent, a wonderful thing, cause everyone's listening. E assim, nós combinámos encontrarmos os dois no autocarro, na praia do autocarro, porque estas belas criaturinhas nunca andaram de autocarro. Eu nunca, quer dizer, eu já tinha andado de autocarro, mas nunca tinha andado assim de autocarro para ir para a escola. Era sempre os meus pais que me iam levar, e este ano eu vou, não. Chegámos lá à paragem, o autocarro era às 7h30 para ir para a escola. Nós chegámos lá à paragem, mais ou menos às 7h15, e nós entrámos às 8h10. E o belíssimo autocarro só decidiu chegar às 7h40. Sim, a viagem de autocarro foi engraçada, entre aspas, né? O autocarro estava a transbordar e tivemos de ir em bancos separados, mas pronto, foi o menos. E sim, não, a parte mais engraçada mesmo do dia foi quando eu e o Gonçalo chegámos lá à escola e não fazíamos a mínima ideia para onde é que havíamos de ir e faltava para aí 10 minutos para tocar e nós não sabíamos a mínima ideia do que fazer. Nós ficámos tipo,
E agora? Não posso voltar para casa? Não posso apanhar o autocarro para voltar e fingir que nada disto aconteceu? Mas assim, nestes momentos nós só temos que manter a calma e enfrentarmos os nossos medos. Eu fui ao pé de uma funcionária lá da escola e perguntei onde é que era a sala. E depois de sabermos onde é que era a sala, não sabíamos como ir para a sala. E aí foi pior, mas depois perguntámos a outra funcionária e correu tudo bem. Bom, fomos para a sala, lá em cima de tudo, a escola é enorme, tem 3 andares, e tivemos de ir lá para cima de tudo. A sério, nós vamos ficar fitness de subir tanta escada. E assim, nós chegámos lá, estávamos à espera de... íamos ter história, que era os primeiros tempos da manhã, eram os primeiros 2 tempos. Chegámos lá, ficámos lá à espera do professor de história, e o professor de história não veio. Tivemos 2 horas livres logo para começar, mas se dissesse assim, ai, temos 2 horas livres, vamos fazer um monte de coisas. Mas nós não conhecíamos a escola, não sabíamos para onde é que haveríamos de nos virar. Mas assim, havia lá uma biblioteca, por isso nós fomos para a biblioteca, até o meu senhor nos fez o tour para a biblioteca, foi muito engraçado. Ah, quer dizer também que houve alguns exauridos que me reconheceram lá da escola, tá, que me mandaram mensagens depois, e eu vi que vocês estavam falando sobre mim, não quis dizer nada, mas eu ouvi alguns a falar sobre mim. Um grande beijo para vocês, tá? Se vocês quiserem vir ter comigo e falar comigo, podem falar, filhos. Eu não mordo, tá? Muito pelo contrário. Posso abraçar-vos com muita força, mas morder só se vocês forem feitos de arroz. Aí não posso prometer nada. Bom, mas assim, depois nós tivemos a literatura portuguesa e, sim, foi normal. Nós conhecemos a professora, que vai ser a nossa diretora de turma também. Ela pareceu muito simpática. Ah, vimos a nossa turma também, mas nós ainda não falámos com ninguém na nossa turma, não. A sério. Por acaso era uma coisa que eu gostava muito de ter feito, assim, interagido mais com pessoas da turma, mas não o fizemos. Por isso é uma coisa que ainda quero fazer nestes dias. O que é que eu ia dizer? Ah, depois tivemos hora de almoço. E à hora de almoço nós não almoçámos lá na escola porque estavam umas filas muito grandes e tínhamos que comprar o almoço ainda. Por isso eu levei almoço de casa e fomos comer. Eu e o Gonçalo saímos da escola e fomos comer para um jardim. E essa parte eu adorei do dia mesmo. E depois fomos passear por umas lojas. Sei, vocês não têm noção. Há lá uma loja, meu Deus. Uma loja que vende só coisas Tumblr. Sabe, estou a ver todo o cúmulo de coisas Tumblr que vocês desejam, cadernos de Tumblr, mealheiros, canetas, tudo aquilo que vocês sonham há naquela loja. E eu e o Gonçalo passámos lá e fomos lá e comprámos algumas coisinhas que eu depois vou gravar um vídeo mostrar, tá? Por isso fiquem atentos, exauritos. E sim, eu já tinha dito também no meu Instagram, para quem não segue lá, que eu gostava de fazer uma remodelaçãozinha assim no estilo do meu quarto. Eu sei que há muitos exauritos a pedirem para eu fazer o tour pelo quarto e é um vídeo que eu quero muito fazer também. Ai, vocês já estão fofinhos. Mas o quarto está assim um pouco desarrumado e eu gostava de torná-lo assim, mudar um pouco o estilo e torná-lo mais eu, percebem? Por isso eu estou assim a comprar algumas coisinhas de Tumblr e não só comprar, mas também arranjar, fazer DIYs que eu estou vendo, para dar assim um toquezinho ao quarto e quando ele estiver todo pronto, eu depois vou gravar então o tour, tá? Por isso fiquem atentos. E então eu comprei algumas coisinhas já para fazer isso ao quarto, depois vou voltar lá àquela loja e comprar, tá? Por isso fiquem muito atentos. Bom, depois de... ia partindo o candeeiro agora. Bom, depois nós tivemos a geografia, também conhecemos a professora, pareceu muito simpática também. E sim, foi isto, pessoal. O meu primeiro dia de aulas foi muito bom. Ah, é verdade! Iria esquecendo. Antes de irmos de volta no autocarro, de volta para casa, encontrei lá uma seguidora nossa do canal, que é a Márcia. Um grande beijo para ti, princesa. Ela veio ter connosco e sério, salvaste-nos a vida, porque eu e o Gonçalo, o nosso autocarro para casa chegava às 4h30. Mas às 4h25 chegou um autocarro e disse, ah, Gonçalo, deve ser este. E Gonçalo, sim, deve ser este, chegou mais cedo, já que de manhã chegou mais tarde, agora chegava mais cedo para compensar. E então, nós íamos entrar no autocarro, quando apareceu a linda princesa Márcia que nos disse, não vai nesse autocarro, esse autocarro não vai para a vossa casa. Então, se não fosses tu, nós provavelmente agora estaríamos nos Estados Unidos neste momento. E assim, nós voltámos, o meu dia de escola correu muito melhor do que eu estava à espera, a sério, gostei muito. Gostei da escola, assim, ainda não explorei bem, mas gostei muito. Gostei muito dessa parte também de andar de autocarro, foi muito fixe também. Ai, e aquela loja, a sério. Ai, meu Deus. Então, pessoal, foi este o vídeo falar sobre o meu primeiro dia de aulas. Espero que tenham gostado. Comentem aí em baixo como é que correu o vosso primeiro dia de aulas, tá? Que eu vou ler tudo e vou responder, tá? Eu quero muito saber como é que correu o vosso primeiro dia de aulas, Auritos. Espero que tenha corrido tudo bem. Muito boa sorte para este novo ano letivo que começou, não é? Que já começou. Não se esqueçam, então, de se inscrever aqui em baixo, deixar o vosso like. Seguir-me no meu Instagram, que é isaura.oficial. Um grande beijo para vocês, meus isauritos. E vemo-nos nos próximos vídeos. Tchau!